Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu vim aqui falar com vocês sobre algo um pouquinho, assim, mais ou menos, né? Bom, talvez eu não grave muitos vídeos essa semana, porque eu tô um pouquinho triste, então também porque eu não tenho muito tempo esse tempo. Agora sim, eu vou viajar, talvez eu fui um pouquinho da viagem, talvez não, talvez eu não tenha muito tempo, tá? Vou falar aqui da minha cidade, só não me sequestrem, tá? Eu moro no Brasil, como todo mundo sabe, no estado de Maranhão, em Balsas Maranhão, no caso. Se alguém viu meu gatinho, por favor, gente. Dois gatinhos, um bem peludinho, assim. Então, se você ver, por favor, um vídeo me marca, assim, só pra me avisar. Tem o outro com um pelo, assim, meio amarronzado cinza, no caso, assim. Com umas listrinhas mesmo, meio cinza escuro, assim. Ele não era muito peludo. Se alguém de vocês acharem, me avisem.